E entardeceu. 18h05. Olha só. Nublado. Bastante nublado. E agora é a hora dos pássaros se recolher. Eu posso garantir que é maravilhoso ver no quintal, ver a revoada dessas maritacas. Estão vendo? As maritacas, elas passam aqui e elas vão cantando, vão se aninhando nas árvores. Quando a noite chega, fica um silêncio. Mas a graça de um dia que está terminando ficou registrado. É isso aí. Me perguntaram para que serve, num vídeo curto que eu fiz, as cascas de ovos que fica aqui. E eu digo, afasta as larvas da borboleta. A borboleta não pousa aqui. Essa é a função. Meu marido pegou pela internet, né? E não é que deu certo? E aí está o canteiro. E aí está as andorinhas. E os pássaros que estão se recolhendo. As andorinhas estão sobrevoando. De vez em quando elas vêm aqui, gente. É isso aí. Como não apreciar este entardecer e começo de noite? Agradecendo a Deus por tamanha graça de ter vivido mais um dia. Mais um dia. E aí está o entardecer, com as andorinhas e os cantos dos pássaros. Aí está. Aí está as andorinhas.